Pode ser licença, cara. Pode ter seu Guilherme aí. Toda viajada. Oi, gente. Tá com só parte de vocês. Oi, gente. É, mas foi. Queimado. Pois é, ele é um tal G, né? É, mesmo. É mesmo, né? Então tem dois G, acho que botaram mais um. Outro E. 4.
dessa, vamos encerrar.